Olha, gente, adivinha o que é isso? Maçã. Eu era louca para plantar maçã da semente, mas não conseguia. Eu tentei várias vezes, colocando no guardanapo molhado, como eu via nos vídeos, e não dava certo, apodrecia. E quando foi um dia, abri uma maçã e tava lá a sementinha já com os talinhos da raiz já grandinho. Eu falei, não acredito. Coloquei elas na terra, vou cobrir com plástico aqui e vou deixar alguns dias mais para ele crescer mais, para eu poder replantar. E depois continuo mostrando para vocês.